Acusado e perseguido, ele luta pela liberdade. Lucan, o Menino Lobo, nesta segunda, 8h15 da noite. A sensualidade de Gal Costa, presente em seu mais recente LP. Lua de mel, mamãe, mamãe, eu tô em lua de mel. Eu tô morando num pedaço do céu. Lua de mel, viver e reviver. Arara e outros sucessos estão no LP Gal Costa. Já venda em discos e fitas SBT BMG Ariola. Neste sábado, Goulart de Andrade mostra como vai ficar o Teatro Municipal de São Paulo. Sonoterapia, um tratamento que vai ajudar você. Sérgio Monte Alegre e uma viagem no Orient Express. E Matilde Mastrange entrevista Jesse Valadão. Vem com a gente, Comando da Madrugada, neste sábado, logo após o Viva a Noite. A banda da alegria, toca os ministros novos metais, o trio elétrico da economia desafinou nos acordes finais. Juca Chaves, o menestrel do Brasil, depressa antes que proíbam, a sátira inteligente da nova república, agora em versos e música, e ajude Juquinha a tomar champanhe e comer caviar. Apoio Cultural, TVS. SBT Vídeo e Difi estão lançando em videocassete Macu Mistério. O que aconteceria se o maior detetive do mundo, Sherlock Holmes, tivesse um assistente tão atrapalhado como Mr. Magu? Você e seus amiguinhos vão rir pra valer. Macu Mistério, desenho animado dublado em português. Já em sua locadora, Difi e SBT Vídeo. Atenção, não pague reajuste do seu aluguel. Eu? Não vou pagar, não. Ah, não vai dar, não. Jardim Nova Poá, o jardim da Zona Leste. Aqui em Nova Poá, eu economizo o dinheiro do aluguel e tenho uma casa que vale 2 milhões e 600 mil cruzados. Com apenas 22.400 cruzados por mês, você compra sua casa de 2 dormitórios no valor de 2 milhões e 600 mil cruzados. Jardim Nova Poá, a 30 minutos do metrô Tatuapé, na região da Penha, Vila Matilde e Vila Carrão. Plantão de vendas ao lado esquerdo da estação de Poá. Mãe Diná com novas previsões e confirmando as previsões de 88. Um salão muito maluco no Deu a Louca na TV. O novo Rambo faz um passeio de trem com as crianças. É o sonho maluco. As presenças de Via Negro Monte, Nico Rezende, Guilherme Arantes. E pela primeira vez, o clipe com a nova música do grupo Dominó. Viva a Noite, neste sábado, 9h30 da noite. Quem procura, acha aqui.